Fala galerinha, PSA MH, Guilherme aqui. Hoje quem temos na garagem? Uma 3008 do amigo Orlando, aqui do bairro mesmo. Motor THP, essa é a primeira de 3 aqui, né? Está com 3008 aqui, vou ver se dá pra gravar todas elas. É um caso cabuloso ali. Uma 3008, 2 anos parado, 4 donos. E agora vamos ver se a gente vai conseguir botar ela para ligar, né? E o que vos fala aqui achou de comprar ela também. Então vamos ver se ela volta a funcionar. Mas voltando pro caso aqui, a 3008 de Orlando, ela tem... ela passou por alguns perrengues aqui, mas dessa vez ela tá acendendo luz de injeção e meio que perdeu capacidade ali, né? Ela perdeu desempenho, esse carro. É um carro que é um crossover, né? Parece um SUV, mas não é. E ele tem um desempenho de hatch. Apesar de grande, espaçoso pra caramba, ele desenvolve muito esse carro. E essa 3008 ela tá com uma perca de desempenho. Eu tô rodando nela aqui há uns dias, a gente percebeu isso. E aí passou o scanner lá, o Jagubox lá em cima. Daí o que ela apresenta? Perca de desempenho, luz de injeção acesa. Normalmente acende quando tu vai fazer uma ultrapassagem, então tu precisa do turbo. O turbo parece que não enche por completo, então ela fica meio pesadona. Acho que o consumo altera, o consumo tá bebendo um pouco mais. Eu acho que ela poderia ser mais econômica. Mas basicamente o que ela salva de erro? É isso aqui. Ela salva, deixa eu ver se o foco vai ajudar dessa vez. Opa. Acho que o foco... Opa, o foco ajudou agora. P0012, defasagem do comando de válvulas intermediário da admissão. E salva um outro erro, que é um erro de sobrealimentação, né? Um erro bem genérico mesmo. Circuito de sobrealimentação, ele acha que tem uma suspeita de ar, de vazamento de ar, né? Então, ou seja, de entrada de ar falsa e tudo mais. Basicamente são os dois erros que salvam na injeção, são esses. E aí a gente vai começar a mexer nesse bichão, né? Encontrar o problema dele, tentar resolver. Sair daqui com um desempenhozinho melhor o carro, né? Aí o leãozinho. Olha a bronca. Depois de muito trabalho para retirar isso aqui, que péssimo para retirar. A de baixo é a antiga, né? A que estava no carro. Que inclusive a mola veio para cá, ó. Uma mola. E essa aqui é a nova que vai entrar agora. A válvula de retenção de óleo. Essa aqui, ó, vai embora. Consegue mostrar a esfera? É nítido. E essa daqui não. Tem limite. Só entra um pouco. Bate e volta, bate e volta. Que é o trabalho que ela tem que fazer realmente. Então ela mantém o óleo na parte de cima do cabeçote. E não deixa descarregar 100%. Já essa daqui não. Essa daqui não está conseguindo manter. É uma válvula de retenção de óleo. A válvula deu problema. O óleo não consegue reter na parte de cima. Desce de vez. Então o que acontece? Vamos para ali. Essa válvula aqui, ela fica aqui atrás, péssimo, é um T40, ó, você tira ela, mas péssimo de tirar, um lugar bem escroto, mas com esforço vai. Daí, essa válvula é responsável por manter óleo na parte de cima do cabeçote. Então ela mantém óleo aqui, mantém óleo na região aqui da polia do comando variável. Então, toda vez que esse carro parava, ele não conseguia segurar o óleo na parte de cima, porque a válvula não estava trabalhando direito. Descia o óleo para o cárter e quando ele ia ligar novamente, ligava com um rajado, que é típico de tucho descarregado, típico de comando a polia VVT descarregada. Então
carro fazia um som de diesel. Esse carro aqui parecia que literalmente era um carro a diesel, né? Aquele som forte de motor que esse motor não tem, né? Esse motor THP. A gente vai trocar, vamos confirmar o ponto, aparentemente estava fora do ponto. Vamos confirmar o ponto direitinho. Daí montar tudo de volta, vamos ver como é que esse motor vai estar, beleza? Ó, ferramenta na volante, travando. Os pistões estão alinhados. Voltou o foco aqui. As ferramentas não entram 100% do jeito que é para entrar, normal. Ou seja, fora do ponto. Parece muito próximo do ponto, mas um pouco fora. Aí a gente vai fazer um trabalho ajustando pelos eixos, pelos comandos aqui e pela polia. Ó, volante travado agora. Refeito o sincronismo do motor. Paralelo, igual aqui. Ferramenta colocada. Dessa vez a ferramenta entrou. Antes não estava entrando. Agora vamos tirar tudo. Girar o virabrequim. 4 voltas no motor. Depois reconfirmar de novo para ver como é que ficou a situação. Ó, deu os 4 giros no motor. E agora vai para a prova de fogo aqui confirmar se a ferramenta vai entrar direitinho de novo. Não. Ó, a ferramenta foi. Motor no ponto. Deixa eu ver se eu pego aqui novamente o... Olha lá, o cachimbinho aqui, travando o volante. Agora sim. Agora o carro colocado no ponto. 3008. O óleo já está subindo, né? E ficando, né? Que é o mais importante. O óleo até subia, mas não conseguia ficar. A gente trocou a válvula de retenção. Esse era o problema. A ferramentazinha bonita. A ferramenta da Raven para trocar os retentores de válvula sem precisar tirar o cabeçote. Agora eu vou confirmar o ponto do carro, né? Além da parte mecânica, eu vou confirmar aqui pelo Jangbox, né? Eletronicamente. Vou mostrar o caminho aqui, né? Para quem não conhece. Então a gente entra no calculador do motor, né? Vem em reparação. Pack de reparação, peça de reposição, controle do calçamento de distribuição. Pede para ligar o contato, calculador não travado, motor não rodando, veículo inferior a 5 km, normal. Normal, já está lá. Pede para cortar o contato, cortar aqui o contato. Continuando. Colocar o contato de volta. O dono acaba de chegar no meio do vídeo. Aí vamos continuar. Está fazendo aqui, Orlando, uma confirmação eletrônica do ponto. Que o 3008 abre os THP, na verdade. Abre essa opção também para confirmar o ponto pelo sistema. Aí agora ele pede para ligar o carro. Cadê o som de diesel? Cadê? Arrancou o motor, deu ok. Cortar o contato. E religar o contato.
efetuar leitura dos códigos de defeitos. Cortar o contato. Ele vai entrar no sistema para fazer um reset dos autoadaptativos. 15 segundos desligado. Vamos liberar o contato. Cortar o contato para efetuar e esperar o Power Lush 15 segundos. Corta o contato novamente. Aguardar os 15 segundos. Dando reset dos autoadaptativos. Religar o contato. 15 segundos e depois vai arrancar o motor, ligar o motor de novamente. Pronto, arrancar o motor e deixar o motor girar até atingir a temperatura de 90 graus. Aí depois ele pede para efetuar uma rodagem com passagens pela terceira, quarta e quinta marchas. É como se fosse uma rodagem constante ali, né? Estabelecer uma velocidade constante ali, passando pela terceira, quarta e quinta marcha. Beleza. Aqui foi. Aí vamos, depois que bater 90 graus a gente sai para dar uma volta. Zerou. Vamos ver. Entrou aqui no calculador de injeção, ele fez uma nova leitura, né? Vamos ver se salvou algum erro na injeção dessa vez. Ó, ausência de defeitos, injeção sem defeito. Ou seja, o carro está no ponto, confirmado mecanicamente, eletronicamente. Ausência de defeito na injeção. Agora é esperar bater 90 graus de temperatura e para sair para dar uma rodagem. Sobre alimentação, ambiente do motor, se não me engano é aqui. A temperatura do motor 90, só que a temperatura é de água. Vou voltar aqui. Vamos ver os parâmetros. Temperatura da água do motor. A temperatura está em 40, então a gente vai acompanhar aqui. Quando bater 90, a gente sai para dar uma rodagem. Depois de uma rodagem, vamos reescanear o carro. Vamos ver se salvou algum erro. Esses 3 erros da BSI aí são luzes, tá? Já tinha no carro. E ó, 0 erro na injeção. 0 erro no câmbio, 0 erro em ABS. O carro chegou também com problema no ABS, era sensor, a gente trocou. Por consequência, sobrava alguns erros ali para o câmbio também. E ele não chegou comunicando... O que era? Não chegava comunicando o telecomando. O telecomando não estava em comunicação.
Ó, é o receptor de alta frequência. Esse carro trocou o kit, né? Ali tem algumas consequências aqui dessa troca de kit. Uma delas é o receptor de alta frequência aqui. Continua sem comunicação. E tá aqui ela. Agora, depois de dar uma volta, se comportou bem, resolveu o que tinha para resolver, né? Os problemas que ele veio para cá estão voltando todos sanados, né? E agora fazer uma trocazinha de óleo básica, né? Manutenção periódica do carro. O cliente trouxe aqui o óleo Petronas, né? Filtro Vega 5W30 que ele usa. O motorzinho THP redondo, ligando, sereno, sem som grave, né? O cliente dizia que às vezes ele encostava, perguntava se o carro dele era diesel, eu ainda confirmava ainda. Não, meu carro sim é diesel. Não sabia que tinha uma versão a diesel para esse carro. Até tem, né? Só que é europeu. Mas basicamente finalizamos, né? Deixa eu ligar o bichinho. Carrinho bem sereno, som de THP mesmo, não som de diesel. Ó, o leãozinho aí, ó. E fica aqui o agradecimento a alguns amigos, né, que ajudaram também. Esse motorzinho aqui, ó, não é simples. O agradecimento aí ao Marinho, né, de Santa Catarina. E o agradecimento ao Dimas, de Alagoas. E meu parceiro Alisson, né, que tá aqui comigo no dia a dia aqui, mecânico da casa. Falou, pessoal. Você que tem seu Peugeot, tem seu Citroën, motorzinho THP, é da região aqui de São Luís, né, da ilha, como a gente chama, pode trazer, que a gente resolve. Só bronca cabeluda por aqui. Só carro parado de 2 anos, 1 ano. A gente vai resolvendo aos poucos. Por aqui eu finalizo. Falou, pessoal. Se puder dar como forma de agradecimento, se inscrever no canal, curtir, compartilhar. É como se fosse uma retribuição, né? Eu agradeço daqui, do lado daqui também. E aí dá um ânimo a mais para fazer mais conteúdos, né?